Teledores bem-vindos novamente ao meu programa jornal semanário. Hoje assiste informação importante que no Patimorleste neve acontece durante semana de neve. Hoje vamos oferecer a notícia que no bairro Cipenitele, a cutu linha internet do Ministério Público no mês de setembro apoiou secretário de do Parlamento Lory PPN e Tribunal. Tu irmãe te acompanha motok. Serviço de investigação criminal Penitele, a cutu linha internet do Ministério Público inclui ba CCTV e a díli Servisu Investigasi Kriminal PNTL Tersa Semanane halo buska basala sistema sentral kompanya elit komputer nian iya kol merah dili. Iya Fatin Revere ekipa PNC kamu tuko unida di teknologi informatika detekta koneksion rede fibra otika usi elit komputer nebel liga ba kompanya telemor nomos liga sang internet ba ministeru balung inklui CCTV sira iya laran. A foi inhalo busca equipa nebe dirixe si comandante pensik superintendenti chefe Genetomok decidi hako tur rede internet no rekolia dados clienti sira nebe durante ne hetan fornecimentu internet si Elite Computer busca nebe pensi kalu ho di continua prosesu kapturasaun no detensaun ba gestor prinsipal kompanhia Telemor ho inicial TVB no kompanhia Elite Computer ho inicial DP tu ir despaisu si tribunal distrital dili. Ia siguna loro kreik, ekipa PNC kaptura suspeitu ho inisial TBB iha edifisiu Telemor Timor Plaza CDB Andar Tolu no iha loron hanesan kaptura mos suspeitu DP iha nia servisu fatin kolmera Ministeru publiku akuja suspeitu TBB no DP komete kaju burla informatika no fraude fiskal tamu servisu hamutu ko fornese internet ilegal ba Napoleon Xavier Juvel da Costa GMN. Servis Investigasi Kriminal Peniteli Sobu Konektor Linya Internet Ilegal IHA Balibo. Servisu Investigasi Kriminal Peniteli Majemenus Tukulima Loraik Oras Timor Leste Tersa Semanane Sobu Sistema Konektor Internet Ilegal nebekompanya Kompanya Elit Komputer Monta Ihalaletek Post Administratifu Balibo Munisipi Bobonaro. Konektor internet ilegal idane Magdurante Tinangwalu simu linya internet usia tambo Indonesia Maidili Timor Leste. Ekipamentu nebek servisu investigasi kriminal sobu makanesan mikrowaf ida no access point nebe kompanya elit komputer monta iha tore telemornian iha balibo servis investigasi kriminal mos sobo ekipamentu importante seluk nebe durante ne parte rua uja hodi halok koneksaun bamalu hodi prejudika stadu lakon osam barat ekipamentu hirakne ne parte rua monta siatinang sietinang rua sanur resensia depois sobutia ekipamentu hirakne Servis Investigasi Kriminal Halokedas Aprensaung Bayi Kipamentu Hanesan Router Nudar Evidensia Hodia Presenta Bapak Ministeri Publiku. Servis Investigasi Kriminal PNT Limos Deskobre Kompanya Elite Komputer Hetan koneksi Internet Husi Kompanya Ida Iha Atambua Indonesia hafeng halo konek mai timor leste liga saung hokazune servis investigasi saung kriminal halo na saung no deten saung suspeitu ho inisial tvb hamutu ko dp no dar prinsipal husi kompanya telemor no elit komputer ministeru Publiku akuja suspeitu nain tu komete kajubur la informatika no fraude fiskal napoleon xavier e Servizo de investigación criminal PNTL no IT identifica a compañía NB Servizo de Rede Telemor, co fornece internet ilegal. Policía Servizo de Investigación Criminal quarta semana continua continúa loru suspeito, gestor principal compañía Telemor, jo inicial TVB, Batimor Plaza, CBD 2 no CBD 4, co di hallo identificación, no hama te conexión, liña de transmisión fibra ótica entre compañía Telemor no Elite Computer.

atau do kolaborasi ng dia kono fo eksplikasi ng nebe kono Antes ne servisu investigasi kriminal hatu uluk sistema koneksi data center kompanya elit nian nebe liga ba linya ministeriu inklui hamatemos sistema rede koneksi internet husi kompanya elit be be mak monta iha tore telemor iha poster administrativu balibo. Equipamento, o serviço de investigação criminal é o micro-vive IDA, no acesso point IDA, é companhia de companhia Elite Monta e Telemor, hodi halo a, a ligação com a rede internet, que companhia IDA, que é a Tambua Indonésia, que fornece internet ilegal husi indonesia para a companhia Elite Computer, hodi hatutan ba Telemor. Napoleão Xavier, é GMN. serviço de investigação criminal nacional PNTL captura presidente ANC, também desconfia e envolve fornecimento internet ilegal. Eh, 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 eh. La la okay, Serviço d'Investigació Criminal Nacional PNTL continua a executar mandat busca de detenció i inclou del president de Nacional Comunicacions, o inicial JF, quinta setmana ne Tama diskunfia halo koordinasi servisu ho direktur elit komputer suspetu MS no suspetu TVB anesan SEO Telemornian ligado ho fornesimentu internet ilegal foti husi ready Indonesianian ho di fornesi ilegal ba Ministeru Balung. Ni dokumento tama kot mai. Wal ho tan hat lebe na ti patamos kot mai. Hat amotu dozi. Ni dokumento kompleto

Servicio de Investigación Criminal Mos haló a prensa laptop no documento de be suspeito JF Uja, anesan documento careta Spectrum, nebe be actual o ba linha internet ilegal no total Torre Telemor e a territorio Timor Laran no linha transmisão internet o licença relatório con a ba monitor frekuénsi internet, ahu e hatinang riura sa un resinghitu to setem rutinang riura anulo. ne, Servisu Investigasi Kriminal Mos, dan dalinya polisi salah serbisu Presiden ANC, teman dokumentu balung sedau rekolnya hoto. Hafuen buska iha ANC, iha edifisi ministeru transporte dan Servisu Kriminal Nasional, kontinua halo buska ba iha Presiden ANC nian, iha Kampung Baru. sita kareta pribadi ida, no dokumentu tu tan, hodia asegura hanesan hodia apresenta ba iha Ministeri Publiko. Napoleon Xavier, Juvial da Costa, GMN. Comandante-Geral Polícia Nacional Timor Leste considera caso fornece internet ilegal entre Telemor no Elite Computer, foi impacto da CCTV e adili no fronteira. A remata informa a situação de segurança e alarme Presidente da República Francisco Guterres Luolo Quinta semana né? O comissário Faustino da Costa declara: Mas que se né? certificar funciona normal. Mas bem, a parte que considera caso forneça internet ilegal entre telemor no elite computer. Foi impacto para a na BPN Telemonta e a capital dele, na fronteira terrestre. Líder máximo. Benite, a instituição pnt Crescente, processo para caso refere-se à União Nós Laujela. se apresenta o assunto administração com a Internet no assunto selo para o governo. O processo de Laujela, que é PNT-Lineia, é um impacto de beleza, impactos, rumo, né? impactos, rumo. que laos de rumo, mas é para laos, o pnt é consumidor rotuto mas... eta heng katak proses itu si lahud hodiat nebe buat tu bele iha pale solo ida ne hanu na fateng to agor la hela eh nebe pesita hare na in prinsipiu asun sa administrasi seluk ma pentel se hare eta ma pentel se presidenta pila pale ba E a Loro Lima Fulangne, Serviço Investigação Criminal PNTL, sob o conector Linha Internet Ilegal, Rússia, Indonésia, Maite, Timor-Leste e a Município Bobonaro, Posto Administrativo Balibó. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN. Presidente da Comissão, a Parlamento Nacional considera caso conector linha internet ilegal a moe governo também sem que envolve tem que responsabilizar nola bele tolera. Deputado Joaquim dos Santos relata a questão. Né? Relaciona e relou com o Recife Fulano, Serviço de Investigação Criminal Polícia Nacional Timor-Leste, sob o conector linha internet ilegal, Rússia-Indonésia e Ihabalibo. Joaquim já detém o Ministério Público tem que exercer a função de investigação, onde já tem cedido, mas que envolve o ato de tamba Halogne, ralo como é estado. Então, caso sirva, foi-me o que eu com a nova... Uh, uso ilegal de internet, né, então o Ministério Público tem que exercer a competência de fiscalização uh, criminal quando há casos. Né? Uh, lá, perdão para ser dito, é uma importante rumo para com cal i com ho hem estranger-ho cari, l'hori s'era per tribunal. També la vella ha l'escàndol va i tenir rai. A tu hem a vella en el de zulga i tot, que t'ha i tenir estar de dret, ma la respecte a l'ei. Telemor, telemor, ne? Ne, bé, ne grave, situació ne grave. També, des de 2012, mai oi, la deteta foi ma caer, ne?

Deputada senhorde Virgínia Anabela Hateten, senhorde apoia sigpnetele sob o conector linha internet ilegalne, mas pedem que haja investigação com cuidado, se é lá foi impacto ao sistema internet. Hatimor leste. Sido que dia uh, também se acontece na senhor é por causa dele é, significa que a pessoa não é mais continua na rota. Agora uh, tem que antecipar nos guitirã. É? como uh, a iha, iha, uh, autoridade que a uh, comunicação iha todo tel -com, tel -com uh, o telecom, e com o e o sistema todo nene iha interconexão, se liga muito que é perigoso ter então agora não, tenene, eu, oh, telemor, nene. Ita que o telemóvel que parte segurança haremos da parte impacto para a gente tamén é o sistema, é o uso do sistema e todo o Internet tamén. Então, vosotros veis, imagina, se a gente, por exemplo, está caro que a non-invasionária abriu, porque a gente é cidadã, vele o impacto que é o sistema e as finanzas, o orçamento vele o alau, se a gente acontece, a gente espera que a gente... apoio da TVC, é a PNL, a polícia, é a autoridade, Mas tem que cuidar para o labelo e impacto para o Itanimistar. Conector Linha Internet Ilegal Rússia Indonésia, timor Timor-Leste, Rússia Timor-Leste, Rússia Timor-Leste, Rússia Timor-Leste, Rússia Rússia Rússia, no Ia Loro, Rússia Rússia Rússia, Serviço de Investigação Criminal, PNTL, captura Zestor Telemor, Ia Colmeira Dili, Celestina Teles, Elugaio, GMN. Ministro do Transporte e Comunicação, pronto para Tribunal, by rehetan é a pedido autoridade judicial, relaciona o caso de ligação internet ilegal. Ministro do Transporte e Comunicação, José da Silva Teten, tinha reconhecimento com a ligação internet ilegal indonésia Rússia leste na Biala Rússia, empresa Elite Computer, o telemor. governante ni hateten ni pronto ia tempo saida det atu tribunal bang ia sama samada rumah husi autoridade judicial Zuzi Agustino da Silva hatoli hirak hafoin hasor malu ho primeiro ministro ta urmatan ruak sesta semana ne Perguntas de ia conhecimento galai ada si ha ia conhecimento Iha lista, lista lubuk ida maka ita konsidera hanesa rede eksternais.

ta să se agenției de ne nebeăta sai elit ni ne e clieni. În orosi husi downstream, de nustrine și taei are are. Bă inră jurnalistă zimen chetiona conovattorize sau US si guvernul elit computer, ne o ligă sau internet mai timorleste, governante ne la cohi explica detaliu, Tamă procesul investigă sau în irene tama ba fase da spesifikasyon eh hau labele tama to ene ba importante lima ka resultado de investigasyon ne eh resultado de orsida sei hatur kaso ne oisa proseso la hela e ane sa orsei i ha loro hirakliba itania polis nasional timor leste parte psik sira hala osirnia kenar, eh ba halo eh kaptura sanga eh ba Elit después, más, uh, elite computador e depois nós ba a CEO, né? Eh? CEO, CEO Telemor. Pronto, há não é nita nia parte da Polícia Nacional Timor Leste, psi, sira hala, sira ne kanar, né? Ah, agora importante ali vai ta makane. Parte hoto tanto indivíduo, tanto instituição, no dar cidadão ne bem makadia, kita oisa colabora para contribuir ba processo, né? Eh? E investigação lá, E da hoteline resultado de investigação. E da espera que a taxa de resultado de investigação é nessa se há turto situação nem bem claro E a loura no ano do recente fulanês serviço de investigação criminal sig pendente capturou um suspeito TVB e a edifício telmornian Iha Timor Plaza civilito lú. No Iha loura na sexta capturamos DP e a ne serviço fato em colmeira dele. captura sang halau baze yaba despai su tribunal distrital di linian ne be akuza argui de unan komete kazu burla informatika no fraude fiskal o di fornese red internet ilegal mai governu no mos penteli ia terse semana ne halau buska basala sistema central kompanya elit Computer nian ia kolmera di li no di sidi hakotu red internet inklui rekuela dadus kliente sirenian Nebe durante ne hetan mentu internet husi elit computer. no lor quinta loron ruanulu resinen fula novembro ne sig pente li halotan deten ba presidente autoridade nacional comunicação inclui aprende mosa san no veículo privado presidente autoridade nian y a loron tribunal distrital dili inicia ona primeiro interrogatorio ba suspeito dp o tvb octaviano gomes ferri suarez ziamen Penitente detén manenang tolu tamba loke jogo ilícito ia Bekora, Klakfuik. Tuira información, policia iha loron ruanulu resin ida fulangne, tukusanulu resin rua kalang oras Timor-Leste. halo operação ba iha aldeia Klakfuik, suku Bekora. Posto administrativo, Cristurei, captura suspeito ho inicial N.I.A., no IGG ho evidencia meza no bola guling inclui osan balung hafuen captura suspeito na inruane policia continua halu atuasaun ba jogu ilisitu nebe la si sifatin primeru polisia halu atuasaun ba maibe wang hira to iha fatin refere policia hare suspeitu sira foti meza no halot bola guling tula bai ha kareta hodi halai la consegue nune la konsege captura Tune policia continua observa filofali fatin primeru no hetan suspeitu ida kousela kurukuru tenta atu halai Hareba situasaun ne, Polícia captura queda suspeitu JP, l'orimea Esquadra Cristo Rey, mai bé pessoal FFDTLI d'aquest inicial TMA. Hata esropa sivil mobilia joven sira ho mai esquadra tenta atu hasai suspeitu JP ia selalaran mai be polisia duni sai pesual Teline no makas husi joven sira hodi insulta polisia esquadra Kristurei nune polisia lansagas gas bagrupu ba grupu joven sira hodi husi esquadra Kristurai suspeitu nain tolu eni NA ano IJG JP deteng oras hitunun resin rua ia sela deteng saung kai kolilili. Nuné, para o pessoal FVT, refere à Polícia Esquadra, encaminha a baixa unidade de Polícia Militar, para o processo de investigação. Napoleão Xavier, GMN. Bancária CNRT Apoio o secretário-geral do Parlamento, Cedelige dos Santos, Lorde do Presidente do Parlamento, Aniceto Guterres, para Tribunal. Vice-Chefe Bancada CNRT, Patrocínio Fernandes Hadole Hirakne, e a Parlamento Nacional, relaciona o despacho Presidente do Parlamento Nacional, e a Loro Ruanulo Reisinghad, Fulani, Rodi Elzonera Cedilizia Faria dos Santos, Rucinha Cargo, Nudar Secretário-Geral do Parlamento Nacional. Deputado Senatene Hatetene, mas que líder segundo órgão legislador, ralo destituição ter lei ou lai, Senatene Lacuí comenta, mas bem apoio se delízia, bem rira, loribá tribunal. Ralo Lacuí comenta barra com o nome da lei, então pode ser a Muzatene, que está a ser a lei, lei o dono e o seu seleção, mas Ralo Lacuí comenta barra com o nome da lei, então lei, nebe tem as leis que tem na Constituição da República se constituição da república é uma bela viola é uma bela corta é uma bela coa agora lei e direção uh, parlamentar parlamento nia regime ntu bot interno e parlamentar hoje né há o nome senhora se deliza Laos também nia não né? dar nia né? não uh, quadro rumo partido C N né? T mas bem partido C o povo, o cidadão iraniense não tem mais nada de e não tem mais nada de inimigo. Se foi bancada Fredlin, Francisco Miranda Branco clarifica que uma destituição da Secretaria Geral do Parlamento Nacional né? competência do Presidente do Parlamento mas que se carrega a satisfação da decisão né? lori, do Ministério Público. A não é competência do Presidente do né? Presidente não vai levar a sua clarificação Presidente né? a uh, Tui uh, el concurs públic no és qüestionar el procés i a partir de la Concorda i el recursos va va Públic. No bé, no hi ha de parar també. Terlei Parlamento, número São Vicente Lima, Bararim, Lei Organização no Funcionamento da Administração Parlamentar, artigo ratonou recém-ida, com a nomeação no destituição Estatuto Secretário-Geral, Rússia, Presidente do Parlamento Nacional, Rafa e Bancada Parlamentar. Na beira que apresenta a candidata FON, Celestina Telles e Lugayo fritelin fosala ba kintu governu konstitusional kona ba akisasaung rohak solok tam ba hili empresa nabe banka roata ona polemika rohak solok ha hu manas fali waing hirau itabo governu desidi tau osan hu di finaliza konstrusaung rorefere decisaun idane hamosu kritikas barak iha sosiedadi nialet cefe bangkada fridelin francisco miranda Branco hateten problema rohak solok na responsabilida governu nian também compete para o Tribunal de Contas, o de Jalo Auditoria. problema de fundo, problema de origem, é que Timor-Leste é um lugar de salas. Um lugar de salas, é a imprensa não vê, e aí, vai se tornar bancarrota. Então, se aproveita, se vê, o Timor-Leste agora, mais é. é nada é. então, é a falar. Então, não tem mais nada a falar, a imprensa não tem mais nada a falar. Então, o que acontece? Então, o que acontece é o Pedro primeiro-ministro,

Leu-se conferência imprensa quarta semana, Deputado bancada CNRT Ricardo Batista, o sub a público acelera processo contra responsável da aquisição Rohak tanto ba desconfia e indícios crime. Nune e bancada se enirite mos tan osan tokon rua iha proposta orsamentu rayoanian nebe betau ketak husi tokon sanulure sinhat baro hak solok nian ho di halo pontoins baro hak solok rasik. Tui rolos de facto label halo tan pagamentu ba objetu kriminian nebe be iha hela prosesu investigasaun kriminal nian. Bancada se enerte considera la iha certeja ba garantia ka garantia ba Timor Leste kata ka foin governo de facto inconstitucional in jeta tan osan ha mutu milian sanulu resimen pontu sia de dollars Amerikano iha proposta o je 2021 atunune ne belen lori feri hak mai Timor Leste ma be da daun ne kompania Atlantic Eagle si Bulden LDA bankrota tiaona alende ne kondisaun firi hak solok mos at tamba para cleur iha tasilarang no furujin hotuana bangkada sanerte hakara hatene banhira hira mak ministeru publik atu avansa skandalu akija saun firi hak solok ne ba tribunal tamba kamara de kontas nia auditoria iha tinan rihun ruasan lu Descobre ona indicio krimi ba firi hak solok. mas também para o processo de investigação do ferro-axólogo no longo do na 2. rua. ferro-axólogo agora é o processo de investigação do Ministério Público, não é o labelo BOC, inclui o labelo Aumenta-Tan-Ossam. Em exemplo, o projeto Balão-Russi, projeto que foi apresentado no governo, o labelo selo, o também mas é o processo de investigação criminal. Nun ne lahir rajang guvernu tautan osan ba feri hak solo. Hus ba de kontas publik atau ubriga atau ridade rayo a jesen. konta bankaria osang miliau atus ida hitu nulu resing hitu pontu hat, de dolas amerikanu nebe be atu ridade raiha banku komersial mai be ketang auditorial bangkada sengerti hakara hatene Osangne, ne nye jurus ka funan hahugusi osang ne deposita iha banku to ohin lorong. Inklui miliaun tonur resin lima de dolas iha Fundo ekonomia de jemvolvimentu. Bangkada sengerti khusus ba ministeru publik atu hatene Prosesus sosa USB ida ho falling dolar atus saat lima nudu. Nebe to ona iha ne, ne, ne to ona iha nebe. Antes ne governo aloka osan tokon hat ba kisi saun rohak solok mai bela konsege finaliza. Tan bane ihetinen idane, autoridadi raiwa propointan osan tokon hat. Hodi finaliza no nomos tokon rua ba Construção pontoins. E a totalidade, projeto construção Roaxolokne, precisa tan oçan dólares americano tocon sanulo recinem, nebce foti husi orçamento geral estado tinan rihunrua ruanulo recin ida, Fátima Pereira, Eliogaio GMN. Produto local menos governo sossa produto russo railior rodi completa programa sexta básica. Assunto Niatou o si chefe bancada Fretelin, deputado Francisco Miranda Branco. Branco tem implementação programa cesta básica totalmente lá os mai produto local, tamba produção railaram menos, lá ia dar lancelo, governo tem que completa a produção russa A minha boca é a resposta baidane. O executivo responde, na Mas, se tempo o programa implementa a produção total para responde à situação de cesta básica, selo. selo tem que complementar a produção Também, o governo comprometido programa cesta básica seja o tempo se é tempo, Fulerua Nilara, né, ita está recolhendo a toma. E yeah, no na território nacional, o labelo responde, o recurso tem que importar no industrial. Também não tem compromisso com o governo para implementar o programa né, Fulerua Nilara. Né, Implementação do programa Sexta Básica, o oitavo governo constitucional, atribui a população, cada cabeça e a município tolo, Dili e metenaro, Kovalima no Bobonaro, Felizitas Borzas, e Gaio, Zimen Ministério Coordenador Assunto Econômico se aproxima com informação quando o produto balão da cesta básica Tama usi, Atambua. Ministro-Coordenador Assunto Econômico, Joaquim Amaral Hatetento, agora na parte se dá o que informação ruma com o produto local balão que está na Rússia Atambua. Mas se a parte na fato em considera o que informação no críticas na espalha e a rede social no dia a dia que luta o serviço do Ministério União. Se dá o que se chama informação, mas se dá a volta, se ajuda, se dá ajuda, se dá ajuda,

atualmente bele distribui filafali baixa se dá um ida ida neve merece ato simo anoia a mim continua tao tao tensão ato ato hadia cari baia baia deficiências rumo baia processos da né tamané mac suranafatinho está bot cirhoto anesha anesha matan tilung ho organizador cirni sir circelo além de governantes nemos rezeito foi comentário com uma só se produto ho contentor sanuloresinho hat Husi Loza Andilai, Horazão precisa harei fila fali, tamba se deu simo informação com nova questão né. Há uma preciso cross check lá, há há coisa tanto tamba me os me cai mais só sa. Neve Husi informação ser neve circula, há uma dia hau cross check lá antes de há The gestor Loza <raparamidotra> Andilay, a munis considera <raparamidotra> informação na <bilansha raparamidotra> e rede social nela. Lousa, também agora, Loza referiu-lhe a contrato referi com governo. Nessa informação, Bele A não contrato. <raparamidotra> governo contrato. local, mas eu contrato. Porque eu não local mais, eu não não mais, idan ami lobin haten den e mane tam selaman ami halo ne e fan ne tinam konan fan fan ne ba halo tempe ho tahu dit mas e mama so san kan e malah te den ami ne at fahe wai dane e malah te te dane idane re laia mai koli ho ami laia na tu den ko ami hatama tama laia tam ami selaman ami tama nanis Nefal, ne tamba, ami, ami la, ami tamba, ami la, lahe kontra tu. Programa desta base que o pacote cote recuperação econômica daquele governo implementa uma e a município Tolu, hanesan Dili, Kovalima Novo Bonaro. Programa governo atual neangne lança uma e a fulan outubro leubá e a posto administrativo metinaru município Dili. Gasparina de Souza Dilma Suzeti ZMN. Ministro coordenador assunto econômico, Husu Kak, pediu às zonas civil sira a tualo monitorizar saúmba processo implementação sexta básica. Ministro coordenador assunto econômico Joaquim Amaral ratou declaração né hafou em halabertura da atividade Assembleia geral anual de 1920 e a salão catedral sexta semana né. Joaquim Amaral considera o Programa Sexta Básica na responsabilidade do Governo União, mas, na verdade, o setor privado tem um oportunidade de envolver o Programa com a responsabilidade máxima ou garante garantir o Programa um e implementa o sucesso para os beneficiários. O que eu acho que é muito importante é a responsabilidade do Governo União. Mas, também, a primeira coisa que eu quero dizer Governo for confiante para setor privado, se você assume responsabilidade atu osan, sassan, contrato, Lori, bato, e garante que o montante do Sassan tem um contrato, que o Lori vai beneficiar. E é o único que está na liderança para o Itahoto, para o Hadia. Com certeza, uh, nessa uh, audiência, acontece que uh, o Sassan vai a mesa ministro coordenador, a Huswana baia Organização fiscalizadora, sira, a Pedaje ka NGO sira atu ajuda monitoriza. A ajuda monitoriza atu bele akompanha sira halo servisu hadia, hadia sira ne'e performance. Governante nemos reconhece e a companhia balun mak capacidade kapasidade financeira, nunet é tanki crédito kreditu banco central Timor-Leste.

<sumos> uh, e a a Ninha ajuda a uh, conceder crédito, for crédito, para a participa do uh, programa Cesta Básica. O governo RACI agora, alô com o orçamento TOCUN-RITUNO LORESCEN, onde implementa a atribuição Cesta Básica e a Rússia rala o Contrato Companhia Cooperativa no supermercado CIRA, onde apoia o processo de distribuição. Cidalia Fátima Lamberto da Silva, JMN. Ministro coordenador de Assunto Económico reconhece programas esta básica atrasa, tamba the University of Ministro ministro assunto the Joaquim Amaral the University of básica University governo implementa atrasa, tamba the University o the University of the Problema Estrada the Маски го верно инфрента проблема и ракне, не, мај бе говернанте не промете. Се имплемента програма се ста базика не, туир темпо не бе говерно десиди она. Тамба не министро не хусу е мохоту, а то компренде но пасенција ходи хејн. Ам реконесе, и хе дуник, дезафијус бот, мај бе не премира вие се итани историја, ита ита ланса програма и да не, ханеса имјатене, и хе фаза фазе, ита хало кеш трансфер. que as transferências é dificuldade dificuldade é data, é ter data nele credível, design programa né, o sistema de serviço organização, por exemplo, sobre a gente se que a narração da, é mas coloca o tempo né, equipa se serviço, a não compreende tempo fulano fulano todo a em pacote e distribui nela os botidas Joaquim Amaralmos considera críticas la sobre a população, a atenção e a bacira, a torrada de aclutar o serviço e o futuro, o fácil no é láis. Gasparinha Souza, Juanico Pinto, de amém. desentendimento entre população suku komoro e autoridade local. Tamba, MSSI, aprovou o decreto emanando a lista reclamação lista reclamação no Ministério Solidariedade Social no Inclusão entrega para o suco Comoro e a outubro e de no ohin que resin foram nulos pagamento da lista refere. mais bemos desentendimento entre comunidade e autoridade local também lista reclamação suco Comoro. Ministério Solidariedade Social no Inclusão

¿Hay un desentendimiento? La autoridad local de decide la pago de la comunidad de Siria. 15 días técnico aprobó su cuida 86. ¿Y danéis e un técnico a la gente que técnico? ¿Y danéis un servicio fulano lima que no ¿Y danéis un técnico a la gente que a ser técnico? ¿Y danéis un técnico a la gente a

Seguir. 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 A tamba protesto né vice coordenador da secretariado equipa força trabalho ministério solidariedade social no inclusão João Coimbra. Ateten ministério solidariedade social aprova no Haruka emana o Walunu Luresin. Tambaresto se a ela fase verificação dados no né comunidade tem que paciência. Rodi hey. rein dados é mesmo aqui tabane dados lista bot e.

para dar um né, Ida 86 cinema né? completa e preenche requisitos a nessa reclamantes. Resto sine né? se enavafam já é processo de verificação. Antes nem né, governo declara uma catástrofe, mas o salário cada fulan dólares atos lima balé ten. A beleza tan subsídio família, né? mas a lista reclamação suco comoronian continua existe. Equipe cobertura GMN Comunidade Sugocomoro considera Ministério de Solidariedade Social no Inclusão a capacidade de resolver pagamento subsídio do dólar a para a família.

Hoje a comunidade suco comoro considera o Ministério de Solidariedade Social no inclusão, laíhe capacidade, hore resolver pagamentos, subsídio dólares a todos rua ba família. Agora dentro a mim povo nina preco passou ne. Tá mas sai da mag problema né? Itena na ulunsira Ministério solida Ministério relevante lá vale resolver problema itena. É? Capacidade ou incapacidade mag hore lá vale resolver a mim povo nina problema. Toate é é agora, tinen

Kasi nasa usirag ba ajuro itu tamba. Ito terus pa ida. Covid na makita ho dibe. Kuli ko na ba ida ne. Ne ba ni hakena na o hindora ne. Sugma ba hina ba dem anat mak agora makan mai. Ami la heta ne tamba saida momento ami urus am ne naran hata ma kompleto. Mai be ami ne naran la Ho tu tia Força Social, Haruka, eu não tenho mais reclamação. Eu não tenho mais reclamação, eu não tenho mais reclamação. agora, a gente não tem mais reclamação, a gente não tem mais reclamação, a gente não tem questão é né? vice-coordenador Secretaria do Secretariado Equipa Força Trabalho do Ministério Solidariedade Social na Inclusão, João Coimbra Hatetem, do Ministério da Fada em Serviço, não se mais solução para problema problema. Né? E o aspecto técnico que a gente precisa considerar I y, y precisa de un tempo para solucionar un La fácil, a tu hoy en tu madre, en cada comunidad reclamante, está focas en el derecho, y tenga la verificación. De manera que el Número de reclamação da autoridade local Suco Komoro submete para o Ministério de Solidariedade Social no Inclusão, Hamutuk e Marihun Idaresin. Mas bem número de aprova ona na atuheta no pagamento Hamutuk Walunulu Resinen. Equipa Cobertura, GMN. Primeiro-ministro Armata Ruak deklara, "Neta toma nota ba preocupasaun leera anan timor ho ditau ba autoridade local lokal sira, karena ba oinsa hala'o knaar ho responsabilidade." Sefe Governo, Tauru Matangrua, a e a quinta semana? O que é a preocupação do Estado, Maior General FF de Maior General Renan Temor? o Governo tem que ocultar a base, qual for responsabilidade máxima da autoridade local? sira, o Matangrua é a população, sira, é a garantia de estabilidade? Tauru Matangrua tem preocupação refere fazer Sefe Governo anotar uma? Qual é a orientação do Ministério Administração Estatal? wensusah belah hak dasarkan bahasa fisuku, bahasa fisial dia sirah atau halau senyeknar, hodiyakliutan, hodilah bela abandon populasi unsur sirah. halau halo komentar ubah, mabe deklarasi unsur generalnya, mabe yang bela leurai sirah, ia minister statalnya okus, nelau sum, premier minister komanda... bela leurai sirah, minister statal ntaumatama leurai sirah. a não resiste à preocupação, eh, para que o ministério estatal continue a afetar o matan, a ministro resiste ao matan. Também eh, de escalar Angola. Eh, o rei ministro, o primeiro ministro Ramos Estradamos, primeiro ministro Mala, vá com o seu coenon lá e diga que a menina, claro que a menina as competências, as regras irem tem que tuir né? Molok ni lera nan timur hatetan se fi barak mak mai pasir no buka det pro zaitu he dili la iha responsabilidade ba povu iha baze. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN. Arsenu Banu rekonjese difisil rezove menor idadi nebe halo servisoj më bot njën hodë abandone shkola iha rajoa. Presidente Autoridade da Região Administrativa Especial de nu zonă Zona Económica Especial Social Mercado ZIMS, Arsenio Paixão Banu, hatole hirakne, ba jornalista sira, sexta semana ne, líder Máximo Raiwa ne rekonese, difisil resolve problema kona-ba Lalabarik, menor Idade, husi nebe mai fan manutolun Pentolan Iha Dili, Buka osan hori sustenta a necessidade de família, nune é icus mai abandona a escola. Mai be arsino ban desconfia la baric baric na be Buka moris iha capital Dili, laus maioria husi oicusi, mai be balun husi nação vizinho Indonesia. Ita nia população okunsine ami anse primeiro kulia bebeka ba inang amasira. Otas iha escola à escola. Ami halo esforço agora tinau e atu halo programa husu kusira. suku saudara. Dudu suku sira para uh, serviso inang aman sira para uan sira ba sekolah. Suku ida nebe ma konsege uh, lori uan sira ba uh, eskola, sekolah. Ia suku ne tomak nihetan anesang uh, premio. Bahala bari sira se suku sira se inang aman sira servisu suku sira kontrola uan sira tambah nemak uh, uh sira amifo atufo premio ne. Mas Ida ne la fasi, hau tenki rai kunye se tamane iha liga sang ho ekonomia. Entau servisu maka susi autoridade mak fokus ekonomia ne ba ekonomia familiar. Osang quando iha sufsienti wan sira sila ba fating ida, wan liuli sira otas iskola. Nemos atula bele hatete di ami tenki malaran okusi wan sira la bele ba fating ida. Nemos la zustu ida. Sira bele ba fating ne bedit mes. Uh, ia konsang hati ona eskolane obligatori ba Labarik sira to atinensia uh, ba barak ne i, uh, husi pasau ho nitim uh, ni a ninu muru ne saitu Labarik sira ba lo ami diskumfia karek la osusiu kusi Labarik sira ba bele husi uh, sira u si surimbalu a uh, tamba itekulia bekinu hanesendid uh, ho surimbalu Arsenobanu nu bani mau sateten, mes barak mak aban escola sekolah mai buka osan, mai bi autoridade na fatin stablese politika ne bi integradu, hodi resolve preocupa saun ne li husi kooperasaun servisu ho komisaun nasional la barik, ori solusiona problema ne. Kerenu du Santos Matia Ziemen. Ministério da Educação e Juventude no Desporto receita a informação de BHTT. Estudante Rihuntolo, la o Exame Nacional. Coordenador Nacional Currículo, Ministério da Educação e Juventude no Desporto, Pedro Gonçalves Hatolje Hirakne, Liu Conferência da Imprensa, quinta semana, ne, e a Vila Verde de Pedro Gonçalves, ato hirakne direc-né, relaciona-ho a informação na espalha e a rede social, na behatete em Catac, estudante na Ingrihuntolo, Laliu e Exame Nacional. Pedro, o subpúblico, ato-lhe a rumores na viral e na rede social, também equipa correção matéria sem ralo correção beijame. E a loram 25, fulam novembro, tinan 2020, moço informação balo na espalha e a rede social, katak primeiro... E é estudante finalista Hamuto Rihuntolo Atusar Sanulo Resinghitu neve la liu i exame nacional tamba falansu i sistema. Segundo, cataqui a possibilidade se acontece o exame nacional daruak tamba finalista por cento a uh, limanulo Resiné makla liu exame nacional tamba erro de sistema, banhira funcionários ira a correção ba ponto Dia. A Reba Informação Sirenebé espalha a ONA e a público, mas Unidade do Currículo Nacional, o, é o Ministério da Educação, Juventude e Desporto, a nessa direção na B e a responsabilidade de tomar a realização do Exame Nacional, o UCI BIBANIRANE, é a, é? a cara clarifica a CATA. informação é: Informação Sirenebé moço antes data prevista, não é a loja falsa. Chefe do Gabinete do Ministério da Educação, e Juventude e Desporto, Raimundo José Neto informa: Ciracelori, processo NE, BAOIN, NUNEI, Bela identifica autorne Bela lança informação falsa e a público. Ordem, senhor ministro, diante que -eh, a tua carta queixa vai Polícia Científica Investigação Criminal. Portanto, a carta saiu em, vai à Polícia de Investigação Criminal para Bela identificar -eh irmão ou identidade, a tua responsabilidade é a Nina Alia Foncerno. Tuir dadus estudante hirak nebe examen exame nasional i hetinang hamutuk ri hun lima nulu resing no examen planu se anunsiu i haloron sănul racing resing walu fulan dezembru ne. Zeni Fernandes, Zasintu Fuka, Gemen. Timor-Leste hahu hu negosiasau atu adere ba Organizasau Mundial O Conselho Ministro Quartané aprova uma deliberação, mandato para negociação adesão timor leste Nian né, para a Organização Mundial Comércio, com né, a OMK, apresenta o Sr. Ministro Coordenador Assunto Econômico, Joaquim Amaral. A deliberação né, autoriza a negociação adesão timor leste Nian né, para a Organização Mundial Comércio, não foi competência, toma para Ministro Coordenador Assunto Econômico, Joaquim Amaral, onde inicia o processo de negociação atuadere para a OMK. Uh, e a deliberação né, é. Nós indica que o uh, departamento governamental um, Balum se uh, indica ser representante, um, a tu bele foi pela parte da equipa senhor ministro Coronador assuntos económicos né? o <coughs> departamento <coughs> governamental será nesan uh, presidência do conselho ministro Rasic se indica é a medida para a tu uh, Output a parte e equipa de negociação, ou o gabinete de apoio jurídico, ou a parte, também adesão ba ia Organização Mundial de Comércio, ou a componente legal. Então, precisa que o processo do aderente, ou a rede, ou a quadro legal, ou se o necessário ita a adaptação para requisitos requisito da Organização Mundial comércio Comércio, ou se o necessário é a eh uh, legal israelarni e ona carec eh uh, e tebel informam eh uh, ba organismo mundial comércio. Uh, a machita e te te fica tak processo nesse la audit. E em mandato nessa negociadora residente morles tenian ba OMC ministro Joaquin Serhetan apoio ruci delegação ida nebe composto sim membro representante sira Cada departamento do governo NEAN, a presidência, conselho, ministro, ministério, finanças, ministério, negócio estrangeiro, na cooperação, ministério, saúde, ministério, turismo, comércio, na indústria, ministério, agricultura, no pescas, no ministério, petróleo, no minerais, organização mundial, comércio, a organização, no objetivo, atos, supervisiona, não liberaliza comércio internacional, não lidera regulamentos, Sira comércio, NEAN, entre nação, membro, Sira. Octaviano Gomes, Ferri Soares, Ziemen. E de bocira companhia tem uma informação importante justa semana e dane. A muito echipa a equipa sub serviço para produção programa de ne, de bom domingo e de bocira. Adeus.